E aí, pessoal, ligado no canal MB Player. Manos, como vocês viram aí no benchmark, né? O grande limitador aí do nosso sistema para estar rodando o Red Dead Redemption 2 realmente é a placa de vídeo, né? A placa de vídeo está com uso em 100% o tempo inteiro, inclusive aqui no menu, aqui no menu principal, que está 100% o tempo inteiro aí a placa de vídeo. E o nosso processador, o E5-2640 V4, ele tá sobrando, ainda tem uma gordurinha ali para queimar no processador. Então, provavelmente aqui no sistema aqui, o que poderia melhorar aqui talvez fosse botar mais X590 para puxar um pouco mais o processador, ou também o que casaria melhor aqui talvez uma 1080 Ti e também ou também uma 2070 uma RTX 2070 Ti. Então, basicamente, manos, com a RX 580 a gente consegue jo jogar aí o Red Dead de boas aí. Porém, é aquela coisa, ela vai ficar em 100% o tempo inteiro. A gente percebeu ali o frame rate ali bem equilibrado ali no começo dos testes, né? Mas daí quando começou as cenas de ação, o frame rate foi caindo porque realmente a GPU ali já tá no talo ali em 100% o tempo inteiro ali renderizando os gráficos. E falando em gráficos, vamos acessar aqui as configurações para vocês verem em que configurações que eu tô rodando aí o game. Pera aí que eu apertei o botão errado aqui. Que daí vocês vão ver aí que realmente o benchmark ele tá deixando muito a desejar. Ó, vamos ver aqui, ó. A resolução do meu monitor, mas se eu botasse aqui em 1080p que não ia mudar muito a questão ali do FPS, mas para vocês terem uma noção, né? A qualidade das texturas está no ultra, filtro anisoscópico está 16x, a qualidade da iluminação está no alto, qualidade da iluminação global ultra, qualidade das sombras ultra, qualidade das sombras distante ultra. Então tá tudo basicamente no alto e no ultra aqui, ó. Podem dar uma olhada aí, podem pausar o vídeo aí para vocês estarem vendo aí como é que tá as configurações. O FXAA aqui, eu acho que seria interessante a gente colocar, porque a gente viu que tem bastante serrilhados até, né, no nessa nisso que a gente viu. Aqui os gráficos avançados eu deixei desabilitado, mas se vocês quiserem também a gente pode habilitar aí durante o vídeo. A gente vai fazer uma gameplay aí do Red Dead aí, né, manos, para realmente ver como é que tá a qualidade aí dentro da gameplay. Quando vê, a gente diminui também alguns gráficos aqui, né? E bota os gráficos avançados aqui, habilita, né? A gente pode brincar bastante. Todo jogo da Rockstar a gente consegue brincar bastante aí no, com questão dos gráficos. Inclusive, eu fiz isso com o GTA V também, né? Que a gente deu uma brincada legal lá também com os gráficos do GTA V. Tanto é que a gente tem vários testes aí no GTA V, se você quiser dar uma verificada aí no canal, beleza? Ou também só assistir aí a playlist aí desses testes, beleza? Então vamos voltar aqui e vamos iniciar aqui o modo história. Eu ainda não joguei o modo história desse game, né, manos? É a primeira vez aí que eu tô jogando, mas eu já dei uma olhada aí em vídeos aí, já vi na internet aí mais ou menos como é que funciona aí o modo história, mas eu não quis prosseguir muito além porque eu mesmo queria jogar o jogo, né? Então, queria ter aquela surpresa ali de estar jogando o jogo pela primeira vez. Então, se chegou até aqui, deixou o like aí no vídeo, se inscreva no canal se ainda não for inscrito, compartilhe o conteúdo aí com seus amigos que ajuda muito no desenvolvimento do canal, beleza? Eu vou pular as cutscenes aqui, beleza, manos? Vou estar pulando aí as cutscenes para realmente a gente ver o jogo na prática, na gameplay aí, beleza? Ó, a gente já dá uma visualizada aí que o frame rate já caiu bastante ali, né? De 60 caiu para 24. Segure para andar na mesma velocidade. Vamos lá. Yeah.
O primeiro aspecto aqui, mano, rodando aí a quase 30 FPS, é o que parece, mano, que a gente não tá jogando um jogo, tá jogando um filme. Porque os filmes normalmente rodam assim a 30 FPS, mais ou menos 25, de 25 a 30 FPS. Então a gente tá com uma experiência de filme aqui, não é bem um jogo, beleza? Então é mais ou menos isso aí que eu consigo visualizar, assim, parece um filme, assim, sabe? Ele tá com a... dá pra ver que ele tá bem... meio travadinho. Tá dando um... O frame rate, ele não fica com... não fica estável, né? Porque, querendo ou não, é um jogo de mundo aberto. Então o frame rate dificilmente vai ficar liso, né? Então... ele tá com essas rebarbinhas ali, ó. Pode ver que ele tá toda hora subindo um pouco, descendo, subindo, descendo, entre 27, 26 e 25 FPS. Essa parte da neve, realmente, ele pesa bastante, né? Tá em 100% o uso da GPU, chegando a 73 graus aí a GPU. O processador tá em 16%, tá bem de boas aí o nosso E5-2640, o nosso Xeon aí, né? Então ele tá bem de boas, também tá chegando aos seus 75 graus, mas tá de boas. Lembrando que eu tô com refrigeração a ar, tanto na placa de vídeo quanto no processador. Ambos são refrigerados com air cooler. A montagem desse setup também vou deixar aí no card aí pra vocês estarem visualizando, beleza? Mas basicamente é isso, mano. Eu tô com o gabinete fechado, então tem gente que pode jogar aí com o gabinete aberto, que diminui também a temperatura, mas eu tô com o gabinete fechado por enquanto, beleza? E chegamos aí numa parte de mais uma cutscene. Vamos ver se a gente consegue pular. Não, essa cutscene a gente não consegue pular. Memória RAM aí tá usando 10 GB de memória RAM. A VRAM, né, que é de 8 GB aí nessa placa de vídeo, ela tá mais ou menos ali, tá, né, em 5 GB ali, quase chegando em 6 GB, mas a princípio tá sobrando VRAM aí no nosso setup. Porém, a frequência da VRAM tá em 100% o tempo inteiro também, né? O uso da VRAM aí tá em 100% de uso. Por isso que tá consumindo também a memória RAM. Provavelmente deve ser por isso que tá consumindo bastante memória RAM aí. A GPU não para, né? 100% o tempo inteiro. O processador tá em 18. Isso significa que tem potencial para uma placa mais forte esse processador. O processador aguentaria aí uma RX590, uma 1080, uma RTX aí 2070, provavelmente, uma 3060. Então é mais ou menos isso aí que o nosso processador aguentaria. Mais do que isso, forçaria demais, né? Daí ele ficaria em 100% de uso provavelmente o tempo inteiro. Ou pelo menos os núcleos físicos, né, ficariam com uso o tempo inteiro. Lembrando que esse processador, ele tem 10 núcleos físicos e 20 threads, 20 núcleos lógicos. Então é um processador com bastante núcleo. E provavelmente por isso ele fica nessa faixa de 16% de uso. Provavelmente ele não está usando todos os núcleos, toda a capacidade do processador de processamento. Chegamos em mais uma cutscene. As cutscene, beleza, 35 FPS. Aqui nessa parte aqui tá em 34, 35, eu acho que é a névoa tá um pouco... A neve tá um pouco menos densa, né? Então por isso deu uma aumentada aí no FPS, que melhora a nossa experiência aí no game. Esse início aí é bem, bem tenso, né? O uso gráfico aí. O uso do...
Ó, agora o frame rate ficou estável, depois que a gente desceu aí do cavalo, ficou bem estável. Já não tá dando mais aquele piripaque do Chaves no frame rate, mas ele vai caindo aos poucos, conforme a gente vai se aproximando de outras paradas aí do... proteger o estábulo. Vai até o estábulo. O estábulo é aqui. Ah, beleza. Hello? Shut up, Billy. Excuse me. Hello. Oh, well. Hello, friend. What you want? I am very sorry. E vamos aguardar então. My friends and I, well, we got into some trouble of the way. Lost in the storm. Hey. Now, friend. É um tiro pra cada um. Cacete, o cara aqui do lado. Matei o maluco, mano. Respeito. Vamos voltar lá pro o maluquinho. Cadê o cara? Ah, tem que... Tá rodando bem, mano. Dá pra jogar, tá ligado? Eu vou dar um breve corte aqui no vídeo, mano, pra gente seguir aí o teste, beleza? Keep searching while I pack. Where's Como, Driscoll? With the others. At an old mining camp southwest of here. Near the lake. What are you bastards doing? Why are you up here? We're fixing to rob some train. Gonna blow the tracks. I don't know more than that, I swear. Well, I would say it looks like you have this, Arthur. Do what you want with him. I don't care. But bring that horse when you're done. Oh. I don't know anything else. Please. Please. Please spare me. I promise. Thank you.
Micah! What the hell do you think you're doing? Ooh, the knife out of the cellar! Wild thing, ain't ya? Leave her alone! I wasn't doing nothing! She's one of them O'Driscolls! No, she ain't, Micah! Look at her! Miss! Miss! Yes. Are you... Oh, you fool! Micah! Miss! Now, it is gonna be okay. We mean you no harm. Miss! Miss! Come on. It'll be okay. We need to get out of here, and quick! Come on now. Oh. You okay, Miss? They came 3 days ago, and my husband, they... Okay. Miss, you are safe now. And you can't stay here. You come with us. Arthur! Miss, it's okay. We're bad men. We ain't them. It's okay. Get on. We'll keep you safe until you figure out what you want to do. What's your name, Miss? Miss. Adler. Adler. Sadie Adler. Mrs. He was my husband. Hey! Somebody's coming! Looks like it's Dutch. Hey, everybody, Dutch is back! How'd you get on? Micah found a homestead, but he weren't the first. Colm O'Driscoll and his scum, they beat us to it. We found some of them there, but there is more about, apparently. Scouting a train. Thank you. That's the last thing we need right now, Dutch. Well, it is what it is. But we found some supplies, some blankets, a little bit of food, and this poor soul, Mrs. Adler. Miss Tilly, Miss Karen, would you warm her up? Give her a drink or something? And Mrs. Adler, it's gonna be okay. You're safe now. They turned her into a widow. Animals. I need some rest. I haven't slept in 3 days. You're over here. Miss O'Shea will show you the way. Mr. Morgan, we put you in a room over here. Thank you, Miss Grimshaw. Mr. Bell, you're with the fellas over there. Então, pessoal, voltando aqui, mano, fizemos algumas alterações aqui e deu uma leve melhorada aí no FPS, mano. A gente ganhou um pouco mais de FPS realizando esses ajustes. Vou mostrar pra vocês aí o que a gente fez. Vamos aqui em configurações, beleza? Vamos aqui em gráficos. E aqui, mano, eu mexi aqui. Como vocês tinham visto, né, tinha algumas paradinhas aí que estavam no Ultra. Eu desativei muitas aqui. Eu só deixo botar aqui o MSA e aplicar. Aqui a gente bota assim aqui, beleza? E aqui nos gráficos avançados também, botei habilitado. Deixei muitas paradas aqui no médio, outras no alto. Então, tudo que tinha ultra eu botei no alto, tirando aqui qualidade do mapeamento de oclusão parallax, não sei para que serve isso aqui, mas deixei no ultra, beleza? O restante tudo aqui a gente alterou, como vocês viram ali, a gente ganhou alguns FPS significativos até. Ó, mas o MSA deixou a gente com abaixo de 30 FPS de mundo. Vamos ver aqui, vamos dar mais uma fuçada aqui. Deixa eu voltar aqui, calma aí. Ó, menos acima de 30 FPS, boa. Não, aqui tá legal, mano. Aqui tá bacana, porque acima de 30
Fica de boas aí da gente jogar. E sei que se bem que a tela tá basicamente branca, né? Então aqui o FPS tende a ser mais alto realmente. Ai, Watch out for this crevice. 36 FPS, 37, 39, então apesar dele variar bastante, ele tá se mantendo acima de 30 FPS. But it was a bad situation. Vamos ver no momento da ação se a gente vai ter aqueles travamentos que a gente estava tendo anteriormente. 45, 44. Eu acho que se a gente desativar ali os gráficos avançados, é capaz da gente manter a performance aí em 60 FPS. Não sei bem para onde a gente está indo, mas a gente está seguindo esse... seguindo Dutch, né? Dutch, o nome dele. Hoje o vídeo vai ser um pouco longo, vai ser um pouco mais longo do que eu costumo fazer, né? Mas é justamente para entregar um conteúdo completo aí de teste aí no Red Dead Redemption 2, beleza? Esse jogo que é muito bonito, é muito requisitado, foi muito requisitado nos comentários ali do, dos vídeos ali de GTA V, né? Pra gente fazer aí do Red Dead. Então, primeira vez aí que eu trazendo aí gameplay do Red Dead nessas configurações do meu PC, o E5-5640 com a RX580, 2048 Stream Processors, mais conhecida como a RX570 repaginada aí, né? Então essa é a nossa 580 do AliExpress, que a gente já tá basicamente um ano e meio com essa placa de vídeo e tá sofrendo bem as necessidades aqui do canal. Então é uma placa que eu recomendo bastante aí, manos. Foi uma boa aquisição aí. E é isso, caras. Estamos chegando aqui num corpo de um cavalo. Cavalo morto aqui. Calma aí que meu fôlego tá ruim. How you doing? I'm miserable. Been a tough few days. I know. Take a drink of this. Thanks. Crap. I'm not designed for this snow. Let's keep moving. Legal, toma cachaça que o fôlego volta. John, can you hear me? What? Chegamos até o tal do John aí, mano. That's quite a scratch you got there. Never thought I'd say this, but it's good to see you, Arthur Morgan. You don't look so good. I don't feel too good neither. I'm freezing. Vamos pular a cutscene. É só o que vê gameplay, né, mano? Let's try this way. Ain't you a sorry sight? Can't argue with you there. See? I told Dutch you weren't the right man for this. I'm sure you did. You all right?
Thanks, Mike. Come on. Hopefully this will lead us out. Agora vamos fazer o seguinte. Eu vou desativar os gráficos avançados. Vamos desabilitar os gráficos avançados. Vamos deixar aqui em 4x ainda. Vamos botar o TA alto. E aqui a gente deixa tudo no alto ainda, beleza? Nível pré-definido de qualidade. Ah, entendi. Vamos lá. Vamos aplicar as alterações. Vamos continuar aqui. Vamos apertar Start só para ele aplicar aí. Agora sim. Vamos ver se melhora sem os gráficos avançados. Já estamos acima de 50 FPS. Melhor, batemos 50 FPS. 48, 47. Mantenha os lobos longe. Cadê os lobos? Vamos mantive os lobos longe. Será que dá pra pegar a carne deles? Não. Que isso? Olha, manos. Os gráficos avançados lá. Eu não vi muita alteração assim, mas aparentemente a gameplay melhorou. É mais fluida. E pode ver que o frame rate aparentemente está mais estável. Bom, caiu. Estamos abaixo de 40. Look out on the right. We got more wolves on the left. Get up. Get the hell out of here. Get up. Cadê os lobos? Vamos, meu, vamos calar. Headshot no lobo. 30 FPS, caindo. Jesus. You still with us, Marston? Just about. You're gonna be okay. We have some shelter now. We should ride in the water for a bit. Try to lose a scent. Don't want to leave a trail right back to camp. You know? We're gonna need to come up with a better story for that scar. Uma parte que contém água, então. Eita. Sou um bom piloto aí de cavalo. Here, let's cross to the left. Estabilizou em 29:30 aí agora, rapaziada. Someone help John down off this horse. Can we get some help here? That down. So I. Can we get some help? We need some help here. Come on, help him down. You're alive. Right, here we go. Ay, careful, idiotas. It's his leg. Come on, let's get you warm. Thank you, both.
Vamos pôr a cutscene. We've been running for weeks. We found shelter and been resting here in some old abandoned mining town while we wait the thaw. Hardly the spring I had been hoping for. E é isso aí, rapaziada. We get strong, we get warm, and we wait. É isso aí, ele pra rua. E basicamente, manos, basicamente é isso. Aparentemente, rodou bem o game aqui, beleza? Se quiserem mais testes com outras configurações aí no jogo, se quiserem que eu bote no médio, no baixo, ou quem sabe rodar em 1080p, também posso fazer. Mas lembrando, né, que ali a resolução ali não vai alterar muito ali a questão do FPS, mas é a questão da qualidade gráfica aí que pesa bastante aí na placa de vídeo, beleza? Então, esse foi o videozinho de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Veja os outros vídeos aí do canal também, tem vários testes aí no GTA V, no God of War. Eu ensino também como configurar um controle genérico aí no Windows. Tem bastante conteúdo aí no canal para você maratonar aí e veja nossas gameplays aí. E até a próxima, fiquem com Deus e falou!